Mostrar. É a estátua. Companheiro. É, né? Que mãe, filho? Que mãe? It's 3 1 minute though. You pay for you pay seconds. You are still on seconds. What? Potó ele. Você morou com o som? Tio Benjamin não é pelo que ele play. Mamãe é mesmo. But I know we're not going to. God, that's you.